Beleza, Radamés? Lindo. Mais uma vez. Tocar um pedacinho do Neném, pra você ver como ele escrevia bem. Do batuque. Lindo. Agora tem o improviso que ele dedicou a Vila Lobos. Você está em forma? Né? Mais ou menos. Você tem estudado? Tenho estudado para tocar melhor, né? Eu gostaria de te pedir uma coisa, sua. Faz aquele choro seu... Canhoto? Que eu amo tanto. Aquilo é muito difícil, eu vou precisar, hein? Beleza, tá bom, tá bom. É terrível, saiu lá na televisão, João, você...